Olá, bom dia. Agora são 9 horas e 58 minutos e o boletim em tempo desta sexta-feira começa agora. Na tarde dessa quinta-feira, mais de 6 toneladas de queijo foram apreendidas no porto da Ceasa, zona sul de Manaus. Segundo a Agência de Defesa Agropecuária e Florestal do Amazonas, os produtos estavam fora das normas estipuladas pelo Ministério da Agricultura. Quem traz as informações para a gente é o repórter Juscelio Paiva. Bom dia, foi isso mesmo. Nós estamos aqui no Feirão da Cepro, na zona norte da capital. Viemos falar com os produtores de queijo aqui do Amazonas, porque na tarde de ontem, a ADAF, que é a Agência de Defesa Agropecuária e Florestal do Amazonas, fez uma grande apreensão de queijo. Mais de 6 toneladas de queijo foram apreendidas, um prejuízo aí de quase 100 mil reais a mais de 20 produtores aqui do Amazonas. E isso vai impactar principalmente no bolso do consumidor, porque o queijo que hoje é consumido aí comercializado por cerca de R$16 o quilo, vai passar a ser mais de R$20, de acordo com informações já divulgadas pelo presidente da Associação dos Produtores Rurais de Queijo aqui no Amazonas. Nós ainda também vamos conversar com a ADAF para saber o motivo dessa apreensão, mas a ADAF já informou que apenas acatou um pedido do Ministério da Agricultura. Mais informações daqui a pouquinho na programação do Agora e a cobertura completa às 6h15 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você. Obrigada, Juscelio. A juíza titular da 11ª Vara Criminal da Comarca de Manaus, Eulinete Melo, decretou a prisão preventiva do ex-médico Carlos Cury Mansilla, atendendo a pedido do Ministério Público Estadual. O motivo foi o não comparecimento dele na audiência do dia 22 de maio, quando o acusado alegou ter viajado para a Bolívia. A magistrada ainda expediu uma carta precatória enviada à comarca de Guajará-Mirim, em Rondônia, onde vive o ex-médico, para que ele seja preso pelas autoridades locais. Jorge Cury é apontado como falso cirurgião plástico e acusado de ter mutilado dezenas de pacientes. Dois homens acusados de praticar arrastões na Cidade Nova, zona norte da cidade, foram espancados pela população. Depois de quase linchados, alguns moradores chegaram a tirar selfies com eles ainda no chão. Quem traz os detalhes é a repórter Priscila Mello. Os suspeitos foram agredidos porque na noite dessa quinta-feira estavam fazendo arrastões na Cidade Nova, zona norte da cidade. Eles estavam em uma moto e ainda tentaram fugir, mas foram pegos pelos moradores, que ainda fizeram selfie com um bandido espancado no chão. Os homens sofreram fraturas pelo corpo e foram levados para o Hospital Platão Araújo, na zona leste da cidade. E um outro homem não identificado também foi linchado. Mas esse caso foi no bairro Jorge Teixeira, na zona leste da capital. Segundo as testemunhas, ele já era conhecido por fazer arrastões na área e um comparsa dele teria conseguido fugir. A dupla ainda conseguiu assaltar um carro lotação e alguns pedestres. Ainda segundo as testemunhas, quase 30 pessoas agrediram um homem que morreu no local. Priscila Mello para o Boletim em Tempo. Muito obrigada, Priscila. E na noite dessa quinta-feira, policiais militares da ROCAM prenderam dois homens no Morada do Sol, zona centro-sul de Manaus, suspeitos de tráfico de drogas. Segundo a polícia, a dupla fazia entrega de entorpecentes por uma espécie de disque drogas. Com eles foram encontrados 478 papelotes de LSD, avaliados em pouco mais de R$20 mil, 300 gramas de maconha do tipo skunk e 50 gramas de cocaína, além de uma balança de precisão. A dupla foi levada ao 12º Distrito Integrado de Polícia, onde foi autuada. Ontem à tarde começou a transferência das famílias venezuelanas. Elas estavam na rodoviária de Manaus e foram levadas para um abrigo na zona leste da cidade. Os venezuelanos aguardavam a transferência de malas prontas. O acolhimento às famílias foi recomendado pelo Ministério Público Federal no dia 9 de maio. As famílias com bebês de até 1 ano de idade foram as primeiras que deixaram o acampamento na rodoviária de Manaus. Em seguida, aquelas com filhos de até 12 anos e, por último, casais sem filhos. A chegada ao abrigo foi comemorada e houve até ritual para abençoar a nova casa. Não era adequado para morar, para
para ficar. Então, para nós vamos ter aqui muito melhor. Nós concluímos essa primeira etapa no sentido de garantir ao segmento dos araus que estavam lá na rodoviária um abrigo, um acolhimento, garantindo com isso o encaminhamento a partir da referência do posto onde nós temos e vamos manter o plantão, não só para controle de quem chega e de quem entra, mas para também atendermos as demandas emergenciais no que concerne tanto a saúde quanto outras demandas referentes à documentação, regularização e outras indicações que eles possam nos trazer. Depois que terminar a transferência dos 265 indígenas venezuelanos que moram no entorno da rodoviária de Manaus, outros 35 que moram ainda no centro da capital devem completar as vagas neste abrigo na Zona Leste. O nosso público prioritário era o pessoal que estava exposto na rodoviária. O serviço de acolhimento institucional para adultos e famílias, ele vai atender 3 refeições básicas, café, almoço e jantar, vai prestar atendimento médico, vai ter oficinas dinâmicas, o CETAM vai vir aqui para poder falar, fazê-los aprender a língua portuguesa, né? E outras atividades relativas a garantir oportunidade de renda para eles, principalmente com artesanato e outras produções que forem adequadas. De acordo com a Sejusc, outras alternativas devem ser discutidas com os governos municipal e estadual. A Justiça Federal embargou mais uma vez as obras da BR-319. O pedido foi feito pelo Ministério Público Federal no Amazonas como parte de uma ação civil pública que questiona problemas no licenciamento ambiental para os serviços de conservação e recuperação da parte central da rodovia num trecho de 5 quilômetros vistoriados pelo Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, o IPAAM. De acordo com o MPF, as partes já foram intimadas, podem recorrer, mas até ontem os órgãos não tinham se manifestado. A cheia dos rios tem afetado a produção agrícola em todo o estado, principalmente a produção de banana e o milho. O prejuízo no setor já passa dos 127 milhões de reais. Nas feiras é quase impossível achar o milho. Vai chegar, mas só que no momento não tem, né? Mas vai ter. O rapaz aí pediu para vir de Boa Vista. O alimento é muito procurado, ainda mais no período das festas juninas, mas a queda na produção encareceu o produto. É complicado para dizer que fazer promoção aqui, não tem como. Então o consumidor acaba tendo que pagar mais caro. Pagar mais caro porque é bem mais caro o milho de Boa Vista para cá. E já tem gente sentindo essa diferença. Bom, aumentou. Tá faixa de cerca de um real, aumentou a mais em 50. Antes a gente comprava e era bem mais barato, agora está sendo bem caro. Uma outra cultura também foi prejudicada, a banana. Só nos primeiros meses do ano, quase 6 mil toneladas foram perdidas. Mesmo com a queda na produção, a banana ainda é facilmente encontrada pelo consumidor e em grande quantidade. Isso acontece porque a maioria dos feirantes passou a comprar a fruta de outros estados. Olha, a nossa quantia do nosso abastecimento da nossa feira aqui, ela está vindo da produção a maioria de fora, como de Roraima e hoje de Rondônia, né? Daí de Rondônia está abastecendo. A banana é o alimento mais consumido pelos amazonenses e, apesar de importada, os especialistas garantem que a produção interna é capaz de atender toda a demanda do estado. A predominância do abastecimento ainda é de banana aqui do estado do Amazonas, da região de Manacapuru, Manicoré, né, são os municípios que mais contribuem assim para abastecer aqui o mercado de Manaus. Notícia boa para a Anne, que não abre mão da banana na hora do café da manhã. Com certeza, a gente gosta muito, a gente é daqui, nasceu e cresceu aqui, então a gente gosta muito. Já no comércio, os empresários tentam não repassar o aumento para os consumidores. Felizmente, por causa da crise, a gente acaba não aumentando, porque senão a gente não vende. Mas fica difícil de achar. Pode ser que eu tenha uma falta, entendeu? Pode ser que o cliente venha e eu não tenha o produto pela questão de não ter.
O presidente Michel Temer e o ministro da Integração Nacional, Helder Barbalho, nomearam o analista judiciário e professor da UFAM, Ápio da Silva Tolentino, para exercer o cargo de superintendente da Superintendência da Zona Franca de Manaus, a SUFRAMA. A nomeação foi publicada no Diário Oficial de hoje. Depois de 50 anos, a aranha marrom, uma das mais venenosas, voltou a ser vista no Amazonas. O aracnídeo foi encontrado por pesquisadores do INPA, aqui em Manaus e nas ruínas de Paricatuba, em Iranduba. Dona Maria ainda carrega na perna a marca da picada de uma aranha. Eu tinha 8 anos, eu estava deitada na rede, estava dormindo, eu senti algo me ferrar e passei a mão. Quando eu gritei que a minha mãe foi lá, viu, era uma aranha, entendeu? E ela me tirou, a aranha foi embora, não lembro nem se nós matamos a aranha ou não. E ela foi embora, tá entendendo? Dias depois começaram a surgir assim, muitas bolhas, entendeu, no local. E essas bolhas começaram a se agravar, elas ficaram bem profundas, por sinal. No filme Homem-Aranha, Peter Parker ganha superpoderes depois de ser picado por uma aranha. No caso da Dona Maria, a história foi bem diferente. Ela ainda lembra bem como ficou ferida. Ficou uma ferida grande, né? Chegou até, por sinal, apareceu o osso. Eu era muito criança, muito gordinha. Eu era bem gordinha e o ferimento foi bem profundo dela. As aranhas voltaram a ser assunto depois que pesquisadores do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia voltaram a encontrar no Amazonas a segunda espécie mais venenosa do Brasil, a aranha marrom. A aranha marrom não era vista no Amazonas há mais de 50 anos, quando ela foi encontrada pela última vez no município de São Paulo de Olivença. Mas só este ano, os pesquisadores do INPA já encontraram o animal em pelo menos 2 pontos. O último deles foi nessa área aqui do Nossa Senhora das Graças, na zona centro-sul da capital. E elas costumam ficar em pontos como esse aqui, dentro de tijolos. Esse foi o primeiro registro aqui na capital, tá? Mas ela não é tão comum como em outras cidades do sul do país, tá? Pode ser encontrada em abundância. Foi no Parque Amazonense e nas ruínas de Paricatuba, no município de Iranduba. A aranha é conhecida por causa do veneno necrosante, ou seja, faz apodrecer o local da picada. Mas para o pesquisador, o animal não é agressivo. Passa dias escondido atrás de móveis e de locais pouco frequentados, como as ruínas de Paricatuba e os tijolos do Parque Amazonense, e só costuma sair da moradia durante a noite. Nem toda aranha é perigosa, então o pessoal não precisa ficar com medo de todas as aranhas. Se acontecer um acidente, o certo é ela ir no hospital tropical, que lá é que tem um pessoal para fazer o diagnóstico e o tratamento correto desse tipo de acidente com animal peçonhento. Mas todo cuidado é pouco. A picada dessa aranha peçonhenta pode ser fatal. Apesar dos casos não serem muitos, mas eles podem evoluir com complicações graves, inclusive óbitos em algumas populações que a gente diz que são mais vulneráveis, especialmente as crianças. Em 2016, segundo o Ministério da Saúde, foram registrados em todo o Amazonas 183 casos de envenenamento por aranha. O remédio vem do próprio animal. O soro, ele é produzido a partir do próprio veneno do animal, inoculado num cavalo. O cavalo, ele vai desenvolver uma resposta imune produzindo anticorpos. Esses anticorpos vão ser retirados do sangue do cavalo e esses anticorpos, quando transformados no medicamento, que é o soro, ele que vai ser administrado para esse paciente que tiver um envenenamento confirmado. E esses anticorpos que vieram lá do cavalo, eles vão neutralizar os efeitos do envenenamento. O INPA ainda não tem pesquisas sobre o aparecimento dessa espécie aqui no estado, mas agora deve começar a estudar mais de perto esse tipo de aranha aqui no Amazonas. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouquinho às 10h50 no programa Agora. A gente se vê já já.